Bom dia, boa tarde, boa noite, tudo bem? Como é que vocês estão? Bom, primeiro eu vou me apresentar. Meu nome é Rosa Maria. Eu tinha outro canal no YouTube, mas ele tinha uma finalidade totalmente diferente. Eu era outra pessoa naquele tempo. Tô iniciando esse canal aqui pra gente conversar um pouco, pra gente se conhecer. Eu sou de Alagoas, natural de Maceió, tenho 30 anos, vou fazer 31 já no mês que vem. Sou casada, vai fazer 13 anos. Gente, vai fazer 13 anos. E tenho uma filha de 6 anos, o nome dela é Cristal. E eu moro em Poços de Caldas, Minas Gerais. Pois é, tô bem longe de casa. Mas em outro vídeo eu conto pra vocês como que eu cheguei aqui, né? Minha trajetória de Alagoas até aqui. Bom, esse canal, eu tô criando ele com o intuito de conversar um pouco com mulheres, com mães e pais sobre o que tá acontecendo, o que a gente tá vivendo aqui nessa pandemia, né? Eu, particularmente, tenho tido minhas angústias e descobertas durante essa pandemia e conversando com várias amigas e amigos, pessoas com quem a gente mantém um contato, tem um carinho grande, essas pessoas têm conversado comigo e eu tenho notado que as pessoas estão com muita necessidade de falar, né? E eu sou uma pessoa que eu falo muito e eu quero falar menos e ouvir um pouquinho mais, né? E eu deixei uma sugestão no meu Facebook, eu vou deixar o link do Facebook aqui embaixo pra vocês, sobre isso que eu tava querendo fazer. Então, assim, eu espero, e já recebi alguns, receber relatos, testemunhos, histórias, né, de como vocês estão fazendo durante essa pandemia pra trazer uma qualidade melhor, né, pro tempo de vocês. O que vocês descobriram de novo, o que mudou na rotina, o potencial de cada um às vezes foi redescoberto, assim. Nossa, eu conversei com as mulheres que se achavam limitadas e de repente notaram que elas podiam ir muito mais longe, né? E procuraram coisas novas, aprenderam coisas novas. Também tem muito relato triste, né? De pessoas que entraram numa depressão. Você vê que no ano 2020 rolou muito problema assim, com saúde mental, né? Aumentou assim os índices de depressão, ansiedade. Nossa, ansiedade foi o que mais estourou, né? O estresse diário, né? Isso tá acontecendo muito com as mulheres, com as mães, principalmente, né? Porque a gente tá tendo que se virar aí nos 30, algumas mães com quem eu conversei tiveram que sair dos seus trabalhos para poder ficar com os filhos em casa. Isso mexe também na renda familiar, né? Mexe também com o psicológico do pai, porque às vezes o pai ele vai ter que se desdobrar para tá trazendo a qualidade de vida melhor para essa família durante a pandemia. Não é mais uma renda, não são mais duas rendas, aí se torna apenas uma. E algumas mães optaram por fazer doces, bolos, aprenderam a fazer alguma coisa para estar ajudando em casa. E essas mães se desdobrando, né, com os afazeres domésticos, ser esposa, ser amiga, ser filha, ser mãe, enfermeira, professora. Gente, a mulher é um ser para ser estudado mesmo, né, porque a gente faz de um tudo. E uma coisa que tem me deixado assim cansada é a questão do ensino à distância, né? Eu não sou professora, né? Graças a Deus eu tive e tenho amigas que me orientaram, a Kiz e a Gisele, um beijo para as duas, bastante, me deram ideias. Olha, Rosinha, você pode fazer assim, você pode fazer assado, vou te mandar um link, vou te mandar um vídeo e tal. E eu fui trabalhando com a minha filha na medida do possível. Eu vou deixar pra vocês nos próximos vídeos. Esse é mais uma apresentação e explicando pra vocês qual é o meu objetivo agora com esse canal. Mas nos próximos vídeos eu vou dar dicas de atividades, filmes, de tarefinhas, do que a gente pode estar fazendo pra manter o tempo saudável e garantir aí uma qualidade de vida bacana para as nossas crianças e para a gente,
né? Outra coisa que tem aperreado, né, um pouquinho as mães, é a questão da carga energética das crianças, assim, gente, tem muita energia, né? Eles ficam em casa. Eu mesma, eu moro em apartamento, não tenho quintal, se eu tivesse ia ser ótimo. Mas as crianças, elas estão aí com os níveis, o nível de estresse delas também aumentou muito. Eu vejo pela minha filha, às vezes ela dorme tarde porque ela não gastou a energia dela durante o dia. Então a gente tem que estabelecer aí uma, né, vamos conversar, o que é que a gente pode fazer para você estar tá queimando toda essa energia durante o dia. E isso tem também deixado as mães muito cansadas, porque às vezes a gente tem algumas coisas para fazer, a gente quer dar atenção para eles e não pode, porque, entendeu? No momento agora, por exemplo, minha filha, ela tá jogando videogame enquanto eu tô aqui conversando com vocês. Depois vai à escolinha e a gente faz outras atividades e vamos criando aí situações para manter as mentes da família, né, num estado saudável. Então é sobre isso que eu quero conversar com vocês. Eu espero mesmo que vocês me retornem. Vou deixar novamente salientando, vou deixar o link do Face aqui. Vocês podem me chamar no Messenger. Eu só não deixo do Zap porque é muito pessoal. Mas quem me conhece tem o meu número, pode conversar comigo. Se você não quiser, Rosinha, eu não quero que me identifique e tal, quero contar minha história. O que foi que rolou comigo nessa pandemia? Eu peguei Covid, não peguei, eu peguei. Olha, me superei, olha, não tô conseguindo, olha, não sei o que fazer, tô estressada, tô com depressão. E os pais também, viu? Porque eu quero aqui deixar o canal super, né, aberto aqui para todas as pessoas e todas as situações. Então eu queria ouvir um pouco de vocês. É uma maneira de me ajudar e eu quero estar ajudando vocês também, porque às vezes a história do outro consegue inspirar sempre sem diminuir o problema do outro, né? Porque às vezes a gente pensa que o problema do outro é maior que o nosso, às vezes até é, mas é difícil para aquela pessoa naquele momento. Então, eu espero muito o retorno de vocês. O canal tá começando, ainda não tem inscritos, eu conto com vocês aqui nas inscrições. Inscrevam-se, compartilhem, participem, me contem histórias, relatos, situações, coisas que vocês inventaram. Olha, comecei a fazer bolo, comecei a fazer pastel, estou fazendo fast food, enfim. E aí a gente pode estar. A minha mana mesmo lá em Niterói, ela falou pra mim que ela adora maquiagem. Ela falou: olha, aprendi a fazer maquiagem, aprendi a me amar um pouco mais, tô dedicando um pouquinho mais de tempo pra mim. E às vezes antes ela não tinha isso, não fazia isso, e durante a pandemia ela achou isso necessário. Então, são mudanças de hábitos, né? Coisas que a gente não fazia e passou a fazer, coisas que a gente fazia e deixou de fazer, né? Para as mães que trabalham fora, eu imagino a dificuldade imensa que deve ser para administrar todo esse tempo, para administrar o tempo com os filhos, se dá tempo de ficar com os filhos. Também recebi relatos de mães que não conseguem. Olha, não tô tendo tempo para ficar com meu filho, enfim. Então, eu espero ajudar vocês aqui e me ajudem também, tá? Mais para frente eu vou estar trazendo outras dicas e vamos interagir, vamos colocar o canal para funcionar. A intenção é boa e conto com vocês. Um beijo, até a próxima!